Olá, assinante do Canal 14. Estamos no ar com mais uma programação do Visão Geral. E hoje nós estamos aqui, quem vai dar esse apoio para a gente é Júlia Santana, que vai fazer, ajudar a dar essa cobertura aqui na Praça das Mães, no evento do Dia das Mães. Júlia Santana, é um prazer tê-la aqui na programação do Visão Geral. Eliane, mais uma vez, é um grande prazer estar aqui contribuindo com Visão Geral. E hoje nós estamos realizando a cobertura de um evento em comemoração ao Dia das Mães. Esse evento é realizado pelo ambientalista, urbanista e artesão Robson Guimarães. Vamos conferir um pouco mais da realização desse evento. Vocês, eu queria chamar alguns cantadores que já ganharam o carrinho aqui. A gente vai mostrar para vocês que a coleta seletiva, os cantadores, gente, os cantadores são de suma importância, são de salutar importância para o nosso país, para a nossa cidade, que todo resíduo sólido que eles captam, se não fosse o cantador, seria lançado no aterro sanitário. E aí nós pagamos por tonelada. Quando chega a terra sanitária, aí o poder público vai ter que pegar dinheiro emprestado para fazer o novo terra sanitária. Quem paga vai ser o seu bolso. Eu vou dar um exemplo aqui. Ninguém ganha de Deus não dá. Ninguém ganha de Deus não dá. Eu dou um carrinho para ela há muitos anos. Ela está com 15 anos agora, que ela tem. A dona Sebastiana tem 87 anos, ela tem uns 4 anos que ela deu o carrinho, né, dona Elza? Até a televisão mostrou a vovó Sebastiana fazendo coleta lá no bairro São João. Ela é alegre, fica o tempo inteiro, é igual uma pipoquinha ela, viu? A vovó Sebastiana é igual uma pipoquinha. Aí, gente, um belo dia, uma pessoa em gratidão pra mim, comprou, olha ali, ó, o Dieguinho já tá ali. Lá em Teresópolis, depois foi no Coro Forte, fazer minha chamada aqui, comprou o arreio, comprou o berrante, a capacita, o chapéu. Quem foi que deu o presente pra mim? Vovó Sebastiana. Então a gente não ganha de Deus não dá, né? Aí tem aqui umas mamães cantadoras, dona Damiana, que está sempre falando pra mim, a dona Dora. Tem muitas mamães, eu não convidei porque essas pessoas, elas estão doentes também, né? Porque, direito a elas não foi chegado ainda, né? Então, a gente está muito feliz, estou muito feliz com minhas filhas, estão aqui, minhas irmãs. Estamos aqui com o Coronel Bragança, ele que está fazendo presença aqui na Festa das Mães. Qual a importância desse evento para o senhor? Olha, acho primeiramente a troca de carinho, né? Eu, por exemplo, minha mãe não está presente mais nesse mundo, mas a gente vem aqui abraçar as mães, vem trocar um carinho com a esposa, que também é mãe, com as outras mamães que estão aqui. É a troca de carinho que é fundamental. Que bacana. Eu vou deixar você para fazer uma mensagem para todas as mães. Bom, ame seu filho, né, mamãe? Como se fosse o último dia, porque... E o filho também deve amar sua mãe como se fosse o último dia. Isso significa abraçar sempre que possível, beijar sempre que possível, trocar carinho sempre que possível, porque um dia, a lei natural da vida, as nossas mães, nossos pais vão embora, né? E da vida a gente leva duas coisas, família e amigos. Esses sim estarão ao nosso lado sempre. Deus abençoe a todos nós com muita saúde e muita paz. Muito obrigada, Coronel. Nada, gosto muito de vocês, viu? Um grande abraço. Virgínia, ela que é mamãe de 3 filhos e eu queria fazer uma entrevista com você. Muito prazer, tá? Prazer é meu, muito obrigada. O que eu quero saber é qual a importância desse evento, como você enxerga esse evento em relação ao Dia das Mães?
pouco é, pelo que eu vi aqui, né, muitas mães sendo homenageadas, assim, é uma bênção, né? Porque se todo mundo tivesse essa consciência de fazer um evento assim, para homenagear nós, as mães, as avós, né, a toda a família, é muito bom. Os seus filhos, eles moram com você ou os seus filhos eles estão distantes? Não, todos moram comigo. E você é avó agora. Ai, parabéns. Em agosto, em setembro, chega o netinho. Muito obrigada. Três homens. Muito obrigada, mãe. Estamos de volta aqui com a programação do Visão Geral, nesse maravilhoso evento das mães. E a gente vai falar com o vereador Jean Carlos. Jean Carlos, qual a importância desse evento aqui para as mães? Olha, primeiramente, cumprimentar aqui o Robson Guimarães, também o Miguel Moreira, por essa iniciativa, através também do Grupo Filhos de Goiás, promover aí uma ação de valorização e comemoração do Dia das Mães. Aqui na Praça das Mães, uma praça tradicional, faz parte da história de Anápolis, e sem dúvida, homenagear as mães é o que tem de melhor. O amor materno que realmente possa estar presente em toda a sociedade e servir de exemplo para nós, cidadãos. E que todas as mães anapolinas, goianas, brasileiras, sintam-se homenageadas por todos nós. Parabéns, mamãe de Anápolis. Bacana. Jean Carlos, além da homenagem às mães, a gente está vendo aqui que ele está também distribuindo, né, fazendo um sorteio aqui para os trabalhadores, né, que façam a coleta seletiva. Isso, qual a importância que você vê nisso? É verdade, o Robson conseguiu aí, além de homenagear as mães, também esse enfoque ambiental, que é um trabalho que ele já tem antigo. E esse programa específico, Lixo é Luxo, onde ele permite aí, né, incentiva as pessoas a promoverem o recolhimento adequado dos resíduos sólidos, a coleta seletiva e o uso adequado aí dos recicláveis. Portanto, o Robson está de parabéns, todos aqueles envolvidos, e que a população possa cada vez mais ter consciência da importância de saber realmente destinar corretamente os seus resíduos e nós possamos ter um ambiente cada vez melhor e preservado. Bacana, agradeço a você pela participação no Visão Geral. Mais uma oportunidade de estar aqui no Visão Geral com a Eliane e todo Samuel e toda a equipe. Estamos aqui com o ambientalista, artesão e ecologista Robson Guimarães. Muito prazer. Me fala um pouquinho sobre onde veio a ideia de realizar um evento como esse. Bom, eu sou conhecido mesmo como ecologista, por natureza, como professor eu sou paisagista, artista plástico e artesão. Então eu estou juntando a fome com a vontade de comer, né? O útil ao agradável. É, como assim? Eu sou voltado para o meio ambiente, eu venho há muito tempo doando carrinho de coleta seletiva e sempre eu entrego aqui na Praça das Mães. Há vários anos eu entrego aqui na Praça das Mães. Há mais de 30 anos eu luto por esse benefício para a nossa cidade. E hoje a gente está combinando aqui, antecedendo o Dia das Mães, doando, as mães estão sempre alegres, né? Doando aqui os carrinhos para algumas que estavam cadastradas e partindo um bolo aqui com as mães, com minha família, com minhas irmãs, com muitos amigos, muitos colaboradores e admiradores do meu projeto. Então a nossa ideia é juntar o meio ambiente com as nossas queridas mamães hoje, né? E como você enxerga a importância de estar fazendo esse tipo de evento para o pessoal da coleta seletiva? Qual é o significado que você atribui a isso? Eu vejo que o nosso país é um país que desperdiça muito. O nosso resíduo sólido, que é retirado da matéria-prima, lá da fonte, passa para nós usarmos, depois nós descartamos, jogando no aterro sanitário. Nós causamos dois danos ao meio ambiente, um na retirada e um na hora que vai descartar, né? Então a ideia é que as pessoas amem os catadores que estão pela rua, não só esses que ganharam carrinhos meus, que são mais de 60 carrinhos que durante esses anos a gente já distribuiu. Então a ideia é que as pessoas entendam a importância do catador. Cada catador que você ajudar, você está deixando de lançar no aterro sanitário o resíduo que você está dando para o catador. Porque o que é lixo para nós é luxo para o catador. E luxo também para o meio ambiente, vai deixar de ser desperdiçado, ainda poluindo o nosso solo.
Robson, parabéns pela iniciativa, muito obrigada por participar com a gente. E eu gostaria que você deixasse aí suas redes sociais para contato, para as pessoas conhecerem mais seu trabalho. Bom, primeiro eu quero agradecer aí o empresário Dutra, né, meu amigo, a Visão Geral, a minha amiga, amiga Eliane, que está sempre junto aí, apoiando, que também apoiou, né? A ideia é que as pessoas continuem preocupando com o meio ambiente, porque um dia os nossos recursos naturais vão acabar e aonde jogam o descartável pode não ter mais espaço para ser jogado. Certo. E você quer deixar suas redes sociais para a gente conhecer mais seu trabalho? Eu nem preocupo muito com divulgar nada, não, porque eu quero fazer o meu trabalho com o pé no chão, devagarzinho, né? Tem meu telefone aí, que é 925-5468, né? E o que a gente precisa que as pessoas entendam a importância de ajudar os catadores. E como é Dia das Mães, feliz Dia das Mães, que Deus abençoe as mamães, que Deus socorra as mamães que estão precisando do amparo de Deus. Forte abraço. Obrigada, viu? Ouro de cristal. Nunca mais, tristeza e dor, nunca mais.